mais vídeo aqui de motovlog. Quem não ficou inscrito, família, já se inscreve no canal, deixa aquele like pra me fortalecer, família. E hoje, família, tô com mais um vídeo aqui, família. E hoje eu vou colocar um roncadorzinho de Pop 110 na minha fãzinha 185, família. E o roncadorzinho, família, é esse aqui, ó. Esse roncadorzinho aqui, família. Eu vou encerrar aqui e fazer soldar no outra saída do meu cano de escape. Então acompanha o vídeo aí, família. Não deixa o like pra me fortalecer. Vamos pro vídeo. Família, você escutar o antes e depois quando soldar. E agora bora ver depois quando eu colocar isso aqui, como vai ficar, se vai ficar melhor ou não. Então, família, eu vou dar um pause aqui, daqui a pouco eu volto. Já coloquei, vou ligar aí pra você ver a zoada. Ficou vazando um pouquinho aqui, família, mas depois eu vou trocar um anel ali pra ficar no grau. Depois eu vou pra um lugar mais aberto aí, família, pra gravar pra vocês melhorzinho o barulho, porque tô aqui na rua, né? Não posso fazer muitas horas aqui não, família. Então, família, isso aí é o vídeo aí. Quem gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal, família. Aí, família, tô em um lugar aqui, ó, um pouquinho afastado da cidade aqui, família. Vou mostrar agora com vocês como tá, como ficou o roncador. Ficou um pouquinho vazando aqui, família, mas depois eu vou dar o talento aqui, trocar o anel. Ficou um pouquinho vazando. Tá massa aí.